Rapaz, tem que ser o dia, ele tem que ser o dia. Não, não, não. Nós vamos ver criadores de... Tchau, quem começa? Tchau, quem começa? Pô, cara, não se mexe, não se mexe! Aqui eu vou!
se mexe. Vamos ao lado. Vamos ao lado. Boa tarde, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Ok, graças. Muito obrigado. A senhora. É mesmo aqui dentro, por favor, pode entregar ali as coisas. Sou da senhora que foram assaltados. Está bem, pai. Muito obrigado pela Você fez esse trabalho. E onde é que estão os galhos, por favor? Obrigado.